Ho'oponopono para atrair dinheiro. Olá, eu sou Janaína Costa e eu vou fazer com você as 108 repetições do Ho'oponopono para atrair dinheiro para sua vida. Gratidão por estar aqui comigo. Agora, vamos começar. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.